Macarrão de fogo coreano. Sabor picante. Está quente. Molho picante. Água! Balas que explodem. Geleia de papel. Frango de fogo kimbap. Lanche de ramen picante. Pô de ramen picante. Mordida grande. Tão delicioso. Vampiro. Frango. Desafio. Muito picante. É uma mordida. Picante, mas também é bom. O último. Batata de milho comum. É picante, saboroso. É bom. Sorvete. Adeus.